apesar de que, por exemplo, o António Costa sei que tem uma presença forte. Por exemplo, lá está, aqui há uma pessoa que eu adorava que tivesse nas redes sociais mais presente, que é o Marcelo. O presidente Marcelo, que há um Instagram que muita gente acha que é real, mas não é, é falso, é fan-made. Mas lá está, se calhar há aqui coisas do lado do protocolo que impedem, não sei, deve haver muitas complicações a esse nível. Mas, por exemplo, o Marcelo na Web Summit, eu este ano não o ouvi lá, mas no ano passado, de todas as pessoas que tiveram no palco principal, as três maiores ovações foi, em terceiro lugar, Sara Sampaio, em segundo lugar, o Al Gore, e em primeiro, o Marcelo. Parecia que tinha entrado um rockstar no pavilhão Atlântico. Mas uma ovação, o que é que ele parecia que vinha abaixo? E acho que ele só teria tudo a ganhar em explorar outras plataformas onde a atenção está mais virada. Se o Marcelo, que é a pessoa que é super querida por todos, se calhar não precisa tanto ou podia usar mais, então todos os outros precisam desesperadamente disso. E acho estranho não utilizarem mais. Não sei se é por receio da reação imediata, porque estão-se a abrir. Lá está outra coisa que muita gente não percebe na internet e que eu próprio demorei muito tempo a perceber. Eu acho que, por exemplo, os meus vídeos funcionam bem porque eu deixo sempre espaço aberto para ser uma comunicação bidirecional. Eu não gosto de, ok, é isto, é isto. E as pessoas sentem isso e por isso é que consigo ter muitos comentários que ajudam a que os vídeos tenham mais reach, orgânica, etc. E lá está, um político para se meter nisto vai ter que se abrir a essa bidirecionalidade. Eu lembro-me que há uns tempos estava a levar constantemente com um ad do PSD no Instagram. É desse que não fazia muito sentido, porque, por exemplo, era uma fotografia de militantes com bandeiras. Todos esses militantes tinham dos 50 anos para cima. A fotografia deve ter sido tirada para aí há 20 anos, que todos os homens tinham bigodaças enormes. E pronto, a parte criativa era estranha, mas depois havia dezenas de comentários de gente a dizer mal. Porque lá está, é essa bidirecionalidade que se calhar os partidos têm a receio. Pronto, eu estou aqui a especular, é um assunto sobre o qual eu não tinha pensado muito, estou aqui a especular um bocado, mas talvez quando perceberem que, tal como o Obama percebeu que há um segmento enorme da população que está desligado e que, se calhar, se eles cativassem esse grupo demográfico a votar, havia ali uma massa enorme que era capaz de fazer moça nos resultados, se calhar vão querer utilizar.